Oi, gente, tudo bem? No vídeo de hoje eu vou estar respondendo dúvidas sobre o psyllium. Vai ser um vídeo de perguntas e respostas. Se você tem alguma dúvida sobre o psyllium, se você quer saber muito alguma coisa sobre o psyllium e o poder dele no organismo, fique aqui comigo que logo após a vinheta eu vou te contar tudo. Então, pessoas, eu tenho recebido muitas perguntas e dúvidas aqui nos comentários dos vídeos que eu coloco sobre o psyllium. Não importa sobre o que seja o vídeo, se eu posso estar falando de cabelo, posso estar falando de tratação de pele, a pergunta sempre vem sobre o psyllium. Então, como eu percebi que vocês gostaram muito, né, dos vídeos do psyllium e ainda ficaram muitas dúvidas, apesar de vários vídeos que eu já fiz aqui no canal. Então, hoje eu resolvi fazer um vídeo de perguntas e respostas para eu poder estar contando para vocês, esclarecendo todas as dúvidas que você aí tem sobre esse produto maravilhoso que é o psyllium. Gente, antes de mais nada, já vou pedindo para você se inscrever no canal. É só apertar esse botãozinho que tem aqui e já deixa o seu like, porque eu tenho certeza que você vai gostar muito desse vídeo. E não se esqueça de compartilhar ele nos grupos de WhatsApp, compartilhe com a sua amiga que também quer perder peso, quer ganhar saúde. Bom, gente, vamos lá então. As perguntas estão todas aqui. Bom, gente, uma pergunta que eu selecionei aqui, que eu achei assim, para início seria ideal. Como eu conheci o psyllium? Bom, gente, eu nunca tinha visto falar sobre o psyllium e eu conheci ele através da minha nutricionista. Foi ela quem me passou, porque eu estava com um peso bem acima do que seria o ideal para a minha altura, e foi passado por ela. Então, eu conheci o psyllium através da minha nutricionista. E todas as informações que eu passo para vocês, tudo que eu falo aqui no canal sobre o psyllium, não é nada eu que inventei. Tudo que eu passo para vocês foi ela quem me disse. E segunda pergunta: quais os benefícios do uso do psyllium? Para mim, vou dizer para mim, no meu corpo, além dele ser uma fibra muito rica, poder de absorção de gordura, que isso seria assim, o básico, ele é feito através da mucilagem, para vir até se tornar uma farinha. Mas no meu corpo, o psyllium assim, foi fundamental. Eu acho que é o que realmente faltava no meu organismo, de verdade. O psyllium para mim, certo? Eu não vou generalizar, porque tem gente que não se adapta, tem gente que fala que teve efeitos contrários, é o que eu vou dizer aqui. Mas para mim, o psyllium foi essencial. Ele colaborou com a diminuição de gorduras, assim, visivelmente em meu corpo, porque eu faço ingestão dele todos os dias. E a maneira que eu uso é uma maneira que faça com que realmente ele venha reduzir e fazer com que a gente perca medidas corporais. E peso, principalmente. Ele reduz a fome. Gente, ele suga as gorduras que você tem, principalmente as abdominais. Ele é incrível em nós, somos mulheres, para sugar as gorduras abdominais, tanto na barriga para frente, quanto aqui, gente, na cintura. Ele é incrível, ele realmente afina, ele dá aquela murchada, seca mesmo as gorduras. E o poder do psyllium não é só secar as gorduras que você já tem, e sim vai sugar também as gorduras dos alimentos que você ingere. Dentro do organismo, ele atua secando, murchando, derretendo, dissolvendo as gorduras que você tem corporal. Não é só abdômen, braços, pernas, mas a principal função seria a abdominal. Mas ele tem um poder incrível de absorver as gorduras do alimento que você ingere. Você tem que ter um certo compromisso. Desde que você começa a tomar o psyllium, você tem que ter um certo comprometimento com o alimento que você vai ingerir. Não é porque você está tomando psyllium que você pode extrapolar. Mas lá um dia ou outro, quando acontecer de você dar uma extrapoladinha, o psyllium vai estar agindo no seu organismo, sugando as gorduras daquele alimento que você ingeriu. Ele vai estar atuando no seu estômago, sugando aquelas gorduras e jogando elas fora. Então, ele assim é incrível. Terceira pergunta: quanto eu emagreci com o psyllium? Então, gente, a princípio, no primeiro vídeo aqui do canal, quando eu conheci o psyllium e depois de um mês e pouco fazendo a ingestão, não, eu acho que não, já fazia uns 2 meses e meio mais ou menos que eu tava fazendo a ingestão, eu observei que eu já havia perdido 11 quilos, gente, é isso mesmo, são
11 quilos. Gente, eu tava muito cheinha mesmo. Eu não tô dizendo de maneira nenhuma aqui nesse vídeo que ser gordinha é feio, nem ser magrinha é feio, e nem que ser para ser bonita tem que ser magrinha, e nem que para ser bonita tem que ser gordinha. Eu estou falando aqui, gente, de individualidade. Eu não estou ditando regras de maneira nenhuma. Se você é magrinha e se sente linda, ótimo. Se você é gordinha e também se sente linda, ótimo. O que vale é a autoestima que a gente tem. A minha tava zero. Tem um ano mais ou menos que eu tô usando o psyllium e agora eu já perdi no total de 14 quilos e meio. Para mim, eu acho que tá o ideal. Eu não tô aquela magra. Eu penso, mais uma vez salientando, eu penso que mulher assim, na minha idade, não pode ser muito magra. Você que tem que decidir o que é melhor para você. Mas para mim, eu acho que quando eu fico muito magra, começa a ressaltar assim, linhas de expressão, enfim, não fica muito legal. Quarta pergunta. Por que é? Não, se eu já emagreci, por que é que eu ainda continuo tomando o psyllium? Boa. Gente, é pelo que eu acabei de falar agora. Se eu já emagreci, eu continuo tomando o psyllium para manter. Porque é uma coisa assim que você vai ter que usar pro resto da vida, porque é um suplemento diário. Só faz bem, não faz mal, ele é totalmente natural. Então eu continuo usando o psyllium para que eu possa fazer a manutenção, para que eu me mantenha na forma que eu estou e no peso que eu estou. Quinta pergunta. Agora é a quinta pergunta. Quanto eu pago no psyllium? Aqui na minha cidade, o quilo do psyllium tá R$ 99,90, ou seja, é R$ 100. Ou seja, também é muito salgado o preço. Porém, eu já disse aqui, vou dizer de novo, é relativo. Eu não abro mão, porque eu não compro 1 quilo de psyllium por mês. Eu compro 100 gramas, 150 gramas no máximo. É, as últimas compras que eu fiz, eu pedi à moça para pesar R$ 10 para mim e dá praticamente para o mês inteiro. Então é isso, o preço aqui na minha cidade é R$ 99,90, porém eu só gasto R$ 10 por mês com o psyllium. Sexta pergunta: como eu uso o psyllium? Bom, gente, eu já falei em outros vídeos aqui, a maneira que eu uso o psyllium, que foi passada pela minha Nutri, é a seguinte: levantei de manhã. O meu hábito é esse, eu vou direto para a cozinha, coloco a caneca para fazer o meu café, aí venho para o banheiro, escovo os meus dentes e volto para a cozinha para terminar o café. Enquanto eu estou preparando o café, eu já vou preparando o psyllium. Eu espremo um limão, aí eu jogo tudo dentro de um copo, o suco desse limão inteiro, inteiro num copo, inclusive com as fibras do limão. Eu não gosto de coar. Se você quiser coar, pode coar. Tem gente que não tolera engolir, né, os farelinhos do limão. Mas para mim é super de boa. Eu tomo aquilo, coloco no copo, coloco um pouquinho assim de água e uma colher de sopa bem generosa do psyllium e misturo bem. Mas primeiro eu espero o psyllium engrossar. Eu misturo muito, muito, muito mesmo até que ele vire uma gelatina. Gente, eu sei que vai ter gente aqui que vai falar: ah, Cláudia, mas você não precisa esperar ele virar gelatina. Ah, Cláudia, a maneira certa de tomar ele é enquanto ele não virou aquela gelatina. Cláudia, você tem que tomar ele da maneira que ele coloca na água e já manda para dentro. Tá, eu vou dizer mais uma vez, eu respeito a sua opinião, porém eu faço assim. Eu espero ele virar uma gelatina, sim, porque foi assim que a minha nutricionista me recomendou. E é assim que eu tenho tomado, e é assim que eu estou vendo os resultados no meu corpo. Então, aí vai ficar ao seu critério tomar ele com a fibra dura ou com a fibra já amolecida e derretida, transformada em gelatina. E eu tenho uma explicação para dar para você aí, que está na dúvida de como tomar, que foi passada pela minha nutricionista. Segundo ela, é preciso dissolver bem, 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 bem até ele virar uma gelatina, porque tem pessoas que têm problemas de gastrite, têm um problema de dor de estômago, tem alguma úlcera, enfim. Você tomar a fibra in natura, firme, sem ser amolecida, sem se tornar um gel, sem se tornar aquela gelatina. Essa fibra vai grudar nas paredes do seu estômago e vai fazer com que você sinta muita dor durante todo o dia. Você tem problema de gastrite, algum problema estomacal que faça com que você sinta dor, dependendo do alimento que você come,
Faça dessa maneira que eu estou indicando. Ah, mas é ruim. É É. ruim, mas é um bem necessário. A gente acostuma com tudo nessa vida. Se a gente acostuma até com as coisas ruins, gente, imagina se não vai acostumar com uma fibra dessa maravilhosa que só vai fazer bem para o seu corpo. Após 30 minutos, você pode tomar o seu café da manhã normalmente. Vamos para a próxima pergunta. Qual o horário que eu uso o psyllium? Bom, eu já respondi isso aqui, gente. É pela manhã, em jejum, antes do café da manhã. E então é isso. Só depois de 30 minutos você pode tomar o seu café da manhã normal. Gente, normal não quer dizer comer dois pães, não, tá? É um pedaço de pão, meio pão. Assim, você tem que dar uma freada também de leve na sua alimentação. Oitava pergunta, que sempre chove de comentários e dúvidas aqui nos comentários e no meu Instagram. Onde eu compro o psyllium? Bom, gente, aqui na minha cidade, eu não sei na sua cidade aí, mas aqui na minha cidade eu compro o psyllium em uma loja de produtos naturais, onde se vende chás, onde se vende ervas, onde se vende produtos naturais, folhas secas e desidratadas. Eu não vou falar o nome da loja, mas em gramas, certo? Se você tiver muita dúvida na sua cidade onde encontrar, que eu não sei onde você mora, vá lá no Google, coloca na lupa lá, onde encontrar psyllium na cidade tal, estado tal. O Google vai dizer para você onde é que tem isso. Vamos para a nona pergunta. Psyllium em cápsulas faz o mesmo efeito que o em fibra natural? Gente, eu adorei essa pergunta. Eu vou ser bem, mas bem sincera mesmo com você que está aí me vendo. Eu não sei. Eu não posso falar isso, eu não vou afirmar, não vou dizer que sim. Não é porque está escrito psyllium que seja realmente psyllium. Não é porque está em cápsula e está escrito psyllium que lá dentro daquela cápsula tenha somente o psyllium. Eu não estou aqui falando que não é bom, não estou dizendo que tem laboratórios que fabricam farsa, não é isso. Deve existir sim alguma marca legal que tenha o psyllium em cápsula e que faça o mesmo efeito. Porém, eu, Cláudia, nunca usei o psyllium em cápsula. Eu gosto de coisas naturais, meus vídeos são de coisas naturais, com exceção das tinturas, né, loucas que eu faço nos meus cabelos, que não tem nada de natural. Porém, na parte de ingestão de alimentos, eu recomendo o psyllium em fibra natural, que é o que tem dado efeito no meu corpo e é esse que eu recomendo para você. Eu não vou falar aqui de uma coisa que eu não sei e eu jamais vou recomendar. Olha, não tome o psyllium natural, não tome em cápsula, que é mais fácil de engolir. Claro, gente, é muito mais fácil de engolir. Mas aí, se você não tiver o efeito que eu tive, que todas as meninas que me seguem aqui tiveram, você vai voltar aqui e vai dizer: olha, deu errado, você passou a dica errada. Então, eu não quero isso. Meu comprometimento aqui no canal é passar dicas legais e naturais. E a dica que eu passo, que eu afirmo, que eu assino embaixo. Psyllium que dá resultado para mim é o natural fibra in natura. Então, gente, o que eu quero dizer é que tá respondido às dúvidas mais assim, que mais chamaram a atenção, que eu percebi que realmente vocês tiveram dúvidas. Então, eu fiz questão de fazer esse vídeo respondendo as perguntas sobre o psyllium. Mas eu ainda não falei tudo, tem mais coisas. Enfim, gente, tem N coisas ainda que eu quero contar para vocês sobre o psyllium, mas vamos deixar para um próximo vídeo. Então, se você gostou muito desse vídeo, eu peço a você que se inscreva no canal, me dê uma força para a gente poder continuar trazendo mais dicas legais aqui para o canal. Ative o sininho de notificações, aí é só apertar nesse sininho vermelhinho. E para você estar recebendo a notificação de toda vez que eu colocar um vídeo novo no canal, você vai ser notificado pelo YouTube aí no seu celular, certo? E compartilha essa dica, gente, em suas redes sociais, lá no seu Instagram, coloque lá nos grupos do WhatsApp, deixar a mulherada toda assim, um corpinho legal, bem, que assim, de saúde, se sentindo bem, sentindo para cima. O vídeo de hoje, então, foi esse. Eu espero muito que você goste, minha amiga, meu amigo também, que me segue, que também toma psyllium. Tem muitos meninos aqui que tomam, estão adorando. Então, é isso. O vídeo de hoje fica por aqui. Um grande beijo para todos vocês e até o próximo.